E aí, pessoal, beleza? Vamos ver como é que é esse joguinho aqui. Spy vs Spy. O que é isso? Tô tentando entender esse bagulho aqui. Tá, sou branco. Que isso? Morri. Tá, perdi. Vamos de novo aqui que eu não entendi muito bem. Tá, vamos batendo nele. Morreu o preto. Tá, esse aqui abre a porta. Deixa eu ver o que é isso aqui. Eu sempre mato ele, mas eu não tô conseguindo sair daqui. Ah, tem uma porta aqui. Matei ele de novo. Olha esse código aqui. Tem outra porta pra cá. Não, aqui. Não é a mesma porta? Thank you.
acabando o tempo pra mim. Morri por quê? Morri. Não consegui acessar os itens aqui. Mas tá aí, Spy vs Spy. Até a próxima, pessoal.